é diferente da candidatura de Jundiaí. Jundiaí tem obras para mostrar. Jundiaí é um homem de projetos. Jundiaí tem leis aprovadas que beneficiaram diretamente a mim e milhares de pessoas que eu conheço, como a lei que proíbe a divulgação de cigarros, de marcas de cigarro, em qualquer veículo de comunicação. Qualquer pessoa pode observar que um número muito grande de pessoas estão abandonando o fumo, porque realmente a propaganda é a alma do negócio. E se tem menos propaganda, as pessoas usam menos. Então, quando eu digo que a candidatura do Jundiaí é diferente, é porque ele, além de ter os amigos, ele tem a experiência. A minha candidatura, ela já é movida por uma experiência de vida de dificuldade. A minha experiência já é diferente, eu venci as drogas. A minha experiência é diferente, eu venho do gueto. Então, se homens como Jundiaí, se homens como José Ronaldo, se homens como o prefeito Assemineto não foram lá embaixo, nos lugares onde vivem as pessoas pobres,